Na GearBest você encontra produtos com a mega promoção e com várias formas de pagamento. Checa o link na descrição, usa o código cupom na descrição também para ter desconto do canal FTS Gameplay. Links na descrição, bora pro vídeo. Galera, seja bem-vindo a mais vídeo do canal. Estamos aqui de novo para vocês na sessão de pets. Estou aqui com o EA FTS, uma equipe que reúne os melhores diretores de FTS para fazer um modo espetacular atualizações do FIFA 17 4.0, feito pelo Jonas Mendes, Marco Lopes, Alex Souza, Alan Souza, Matheus, João Silva. E são trazendo os melhores pets para vocês. Meu Deus, essa DT não. Tô brincando com vocês, galera. Tá aqui, mano, olha pra você ver o design gráfico desse jogo, mano. Então, antes de iniciar a sessão de pets, eu dei pra vocês aqui sempre o versículo da Bíblia. Hoje eu vou ler aqui em Salmos 56, 4, que diz bem assim, ó: em Deus louvarei a tua palavra, em Deus pus a minha confiança e não temerei que me pode fazer a carne. Tá aí, galera, se você determinar tudo a Deus, se entregar a vida a Ele, então você não tem nada que temer a sua própria carne, beleza? Vamos dar uma continuidade aqui, então, FIFA 17 pra vocês. Está com fundo o background oficial do FIFA 17 pra vocês. Eu falei com o Jonas: Jonas, não tenta fazer um jogo novo, só ficar só criando patch, nome de patch. Tenta criar, só fazer, pegar um mod, fazer. Depois você vai só trazendo atualizações pra ele, cara, porque é uma das melhores coisas que pode fazer, mano. E tá muito top esse mod que eu gostei, tá muito top mesmo, velho. Vamos dar continuidade. Dados personalizados para você, a nível 20, dinheiro não tá infinito. Se você quiser conferir alguma coisa sobre seu FTS deu erro, não soube instalar, quer tirar o dinheiro infinito, quer colocar o dinheiro infinito, quer corrigir algum erro de linguagem, mudar a linguagem do jogo que tá fechando, mano, vá na playlist FTS Tutoriais, porque lá eu deixo tudo lá pra vocês, ensinando como é que faz qualquer coisinha no FTS pra vocês. Se você que já tiver com dúvida e ver que lá também não tem, só me falar que eu vou tentar procurando e fazer o vídeo pra você e trazer aqui no canal. Nessa atualização 4.0 Premier League pra vocês, vou mostrar o Arsenal aqui. Algumas equipes aqui, vou passar bem rápido pra vocês. Olha o Banner Moof também tá aqui, certinho pra vocês. Olha o Chelsea, mano. O Chelsea tá aqui também, ó. Da Hazard, da Diego Costa, Pedro, Davi Luiz, Kerrio. Tem também o Manchester United, de cada mais menos que Gabriel Jesus. Número 33, overall 80. Tá jogando demais, cara. Tá tomando espaço aí de Magueiro, velho. Tá doido demais. O Watford também tá aqui, certinho pra vocês. Temos também o Swansea City, tá aqui certinho pra vocês. Temos o Leicester, tá aqui o Loa, Slamini, parece, a Bridgeton, parece, Manchester United também tá aqui, todo mundo aí também. Temos também o Crystal Palace, temos também o Everton, tá aqui marcando presença. Tem também, cara, o Liverpool, porque eu sei que a gente pediu pra mostrar o Liverpool, tá o Liverpool aí certinho pra vocês. Vamos dar sequência porque tem a SkyBet Champions, tchup, tá aqui o Aston Villa, temos também os Bradford, o Derby Country, aqui certinho. O Fulham também, Fulham, sei lá como é que se pronuncia. Temos também o Huddersfield, sei lá. O Ipswich, acho que é isso. Mais um time aqui. O Leeds United para meu amigo Anderson Moura, certinho aí. O Newcastle United também tá aqui. E do outro lado temos o Norwich City também. Certinho pra vocês, cara. Certinho mesmo. Temos aqui o Wolverhampton, que vai ter a final mais daqui a pouco. Pra você que deve estar assistindo esse vídeo no dia anterior, no dia sucessor, né? A final aí, né, cara, o episódio do Mu, cara, sensacional, cara, eu vou conferir mais daqui a pouco. Eu tô gravando aqui na sexta-feira, eu acho que é sexta-feira, é, às 7, às 5 horas da tarde aqui, mano, quase 6 horas. Mônaco também tá aqui com quem? Nada mais menos, cadê, mano, cadê o Jorge? O Jorge tá aqui, ó, lateral esquerdo, jogador do Mônaco, tá aí certinho pra vocês. O Caen tá aqui, certinho. O Nice também, do jogador Mario Balotelli. O Olympique de Marseille também tá aqui, de Arra, todo mundo. O Lyon, Olympique de Lyon também, de IPI tá ali. Temos também aqui o time do PSG, Saint-Étienne. E também aqui o Saint-Étienne, o outro era Saint. O outro era Saint Rennes, eu acho que é isso. Montpellier também tá aqui, certinho, com o Câmara e jogador do PSG, se eu não me engano. Bundesliga tá aqui, a Liga Alemã. Borussia Dortmund pra vocês, tá aí, ó, bem barçando, bem top pra vocês. Borussia Dortmund, o Darmstadt, eu acho que é isso, Obina, tem o Frankfurt aqui também, o time do Frankfurt, temos o Mainz 05, eu acho que é assim que se pronuncia, tem o RB Leipzig, que é um clube também da Alemanha, o Red Bull, sei lá, o Werder Bremen também tá aqui, deixa eu ver, olhar, Wolfsburg também tá aqui, certinho, pra vocês lembrem do modo carreira, né, o Hamburgo também tá aqui, Hamburg, sei lá, Schalke 04, vocês vão dar um pause e ver os elencos aí, o Hertha Berlin, todo mundo aí certinho. Vamos dar uma olhada aqui então na Liga Série A Team pra vocês. O AS Mila, ó, AC Mila. Olha, ó, Associação Clube Mila, eu acho que é isso que pronuncia. O AS Mônaco também tá aqui certinho com o Emerson, deixa eu ver quem mais, cara. O Gerson, esse Fluminense, certinho pra vocês. O Controne também tá aqui. O Atalanta. Deixa eu dar uma olhada aqui também, ó. O Bolonha,
É, certinho, bem pra vocês, cara. Temos também aqui o Newcastle. Newcastle não, Juventus, caça nova logo. Lip do céu, que é isso, velho? Temos aqui também, ó. Qual é o time aqui? A Fiorentina mostrou pra vocês. O Cagliari também tá aqui. Qual? Internacional de Milão já mostrou pra vocês? Cadê o Gabriel? O Gabriel não tá aqui. Não, o Gabriel Barbosa tá aqui, ó. Titular, velho. Que marra do garoto, hein? Palermo também tá aqui. O Napoli também está aqui com Hansen, um dos seus principais jogadores. Na La Liga, Santander, temos o time do Barcelona com Messi. Olha a Messi aqui, ó. Louvor a 95. Temos também o time do Real Madrid com o Cristiano Ronaldo, Gareth Bale, todo mundo aí, Toni Kroos, Isco, Carvajal. É, Real Betis também está aqui. O Sevilla também está aqui com nada mais menos que Paulo Henrique Gans. Cadê o PH Gans? Cadê o PH Gans, velho? PH Gans está aqui, ó. 72. Muito bom, velho. Certinho. Sporting Gijón está aqui. Valência também, ó, Valência aí com o Nani, certinho. Temos aqui também o Vídeo Real, todo mundo aí também. Temos o Atlético de Bilbao aqui em cima. Temos o Atlético de Madrid também, top demais. O Málaga, certinho pra vocês. Temos também o Las Palmas e entre outros clubes aí também. Temos aqui a Liga Holandesa, Kaizer. Tem um Alkmaar aqui pra vocês. O Ado, como é que se chama esse time? Adodenag, acho que é assim, velho. O Ajax, um dos mais conhecidos, é Ajax Amsterdã. Temos também o Groningen, eu acho que é assim. Temos o Twitter também, antes eu falava Twitter, meu pai amado, viu? Erclanes Almenio, eu acho que é isso, Almelo. Roda JC, certinho que eu ia pra vocês. Temos também o Vitesse. Deixa eu ver quem mais aqui, o PSV da Eindhoven. O time aí que o Cássio, o goleiro Cássio já jogou. Feyenoord, grande clube, muito bonito, top demais. É isso, vamos dar sequência, porque agora é a Lady Brunkers Premiership, acho que é assim, meu pai amado. Tá aqui então a Liga Escocesa, resumindo pra vocês. O Celtic também tá aqui. Olha aí o Celtic, eu lembro quando o Celtic tinha Samaras, cara, o grego Samaras. Dudek tá aqui, ó, Dudek, acho que é isso. Dudek FC, acho que é assim, velho. E temos aqui o Hamilton, um clube que eu quero, talvez, treinar ele quando eu voltar pra Europa, velho. Será, mano? Será, Lipi? Words of Mird, acho que é isso. Inverners. Caledonia, acho que é isso. FC também, Cole também tá ali. Deixa eu ver quem mais. Temos o Rangers, temos um tal de Partick Trainers FC, FC, sei lá, Ross Crawtrin e Montefiel, Montreal daqui. Beleza, aqui embaixo temos a Major League Soccer, que é a Liga Americana de Futebol aí pra vocês, ó. Montreal Impact. Temos também o New England Revolution. Temos aqui embaixo também os Slaughter Surgeons, Vancouver, e aqui temos o Toronto também, temos o Red Bull também, tá aqui, o Galaxy também, ele é a Galaxy, tá aí o Cole, Kian, Gerrard e muitos outros jogadores. Aqui embaixo então temos o Breno Série A, Série B pra vocês, vou mostrar bem rápido. Atlético Mineiro, velho, tá aí, ó, Lucas Prato tá aqui porque o patch foi lançado recém, antes do Lucas Prato fechar contrato com o São Paulo, então... Na próxima atualização vai estar já com aí o Prado no São Paulo, beleza? Então já vou colocar aí pra vocês no título 90% atualizado. Porque eu coloco 100%, ah, isso aqui não vai ter um trenzinho de nada. Os caras questionam. Curitiba aqui, o Coxa. Olha aí. O Cruzeiro também, o meu Cruzeiro aí. Cruzeirão meu, velho. Tá aí, marca do presença. Flamengo também. Fluminense, seu maior rival. Temos também o Grêmio, também tá aqui certinho pra vocês. Temos também aqui o time do Palmeiras, atual campeão do Brasil. Temos também a Ponte Preta certinho aqui pra vocês. Temos também o Santos aí, Copete, todo mundo aí, Ricardo Oliveira. Temos também aqui o time do São Paulo, Sport Recife. O Brasil acho que tá totalmente atualizado, velho. É, algumas alterações que fizeram, talvez o patch foi lançado hoje, o cara fechou contrato com o time hoje, o cara já quer que o cara tá no time, entendeu? Quer que o patch foi lançado às 8 horas da manhã, o cara fechou contrato com o time às 4 horas da tarde. Aí o cara, não, tá faltando não sei quem. Mano, esse cara não presta atenção nenhum, velho. Resto da Europa aqui, então, tem esses times aqui como o Besiktas da Turquia. Esse outro time aqui que eu não vou pronunciar o nome, que eu não sei. O FC Porto tá aqui também, o clube do Porto aí também. Panathinaikos da Grécia pra vocês. O Anderlecht da Bélgica. Outro aqui, o Rubin Kazan, acho que é da Grécia, sei lá onde é que é esse time. O Braga de Portugal. Temos o Olympiacos também marcando presença. E também temos o CSKA de Moscou, aqui da Rússia, velho. Galatasaray pra vocês. Aqui embaixo temos o Shakhtar Donetsk da Ucrânia. Temos aqui o Sporting de Portugal também. Benfica de Portugal. Eles vão liderando aqui o resto da Europa, velho. Portugal aqui comanda. Jonas Pro FTS. Jonas Pro, o time FTS, se você quiser montar, se for inscrito no canal dele. Tá aí, ó, outro time aqui também, time livre. E é isso aí. E aqui embaixo temos o Brasileirão Série B. Que tem o Ameriquinha, velho. O Ameriquinha tá aqui marcando presença. Time bom, hein?
Time bom. Atlético Goianiense pra vocês. E também temos o Avaí. Eles colocou tipo os principais da Série B que eles se destacam lá, né? São tipo os melhores da Série B. Tá? A Série B pra vocês. E aqui embaixo temos Estrelas do Pet. Que é o quê? É os melhores dos anos 80, os melhores de cada liga aí. Vamos lá então pra aquela partida sempre rápida. Modos de jogo. Aqui, partida rápida pra vocês. Vai ser Flamengo versus Grêmio mesmo. Não vou nem falar nada, não. Esquece. Que eu sei que gente chato vai me reclamar aí. Vai reclamar, velho. Mas tá aí. O Imortal versus o outro aí que eu não sei o que é aí que eles falam aí, né? O Flamengo, acho que não tem estádio, sei lá. Eu não sei que time eles falam isso. É vocês que dizem aí. Vamos mostrar aqui, ó, os controles muito originais. Ó, não tem aquele trem de HD, não sei o que. Nossa, me deu cara. HD, não sei o que. Não, mano. O mod tá super sensacional. Bem topzinho. O que importa mais, cara, é a atualização, mano. É a atualização, cara. Porque muita gente preocupa em design gráfico, em bolas, em tudo. Não tem o que, não sei o que. Isso, olha, mano. Olha pra você ver o cara de terno, velho. Ficou muito top. Parabéns ao Jonas aí, FTS, que vem atualizando. E eu espero que venha atualizar mais. Todas as equipes mesmo, cara. Nicole atualização vem corrigindo alguma coisa. E isso vai ser essencial, mano. Isso é o que torna uma equipe ou um modificador de FTS acima de todos, cara. Acima de todos, assim. Porque todos é tudo igual. Mas, tipo assim, fica um nível acima um pouquinho. Vamos dar uma replayzada pra vocês aqui. Olha pra você ver. Sem nenhum lag. Olha, cara, não tem aquele trem de mod pesadão, o mod tá bem light, bem tipo original mesmo, só tem algumas coisinhas modificadas, como os uniformes, bolas assim, certinho, bem top, bem da hora mesmo, tá os jogadores do Fluminense e Flamengo pra vocês, Fluminense não, o Grêmio, beleza? Então esse foi mais um mod, eu espero que vocês tenham gostado bastante, já vai deixando esse like, e até a próxima aí, galera, e falou!